Como aumentar as suas chances de acertar 14 e até 15 pontos na Loto Fácil com apenas 30 reais? É isso aí, gente. Com poucos jogos você consegue sim aumentar as suas chances. Eu não sei se você já parou para analisar esse concurso aqui: ó. Loto Fácil concurso 2384. Perceba a quantidade de pessoas que acertaram 14 pontos. E, e esse que acertaram 15 pontos não é fantástico? Será que essas pessoas não conhecem alguma técnica que faz com que elas consigam aumentar as suas chances? Olha aqui, gente: no último concurso, aqui ó, foram 167 pessoas, no anterior, 2.114. Certamente, essas pessoas sabem alguma coisa e que você não, certamente, não conhece ou. Simplesmente ignora porque eu vejo tantas dicas aqui em canais canais super bacanas que te ensinam a fazer análise. Eu sei e compreendo que nem todo mundo tem a capacidade de, de fazer análise das frequências das dezenas, não é tão simples. Eu concordo. É por isso que você tem que ter alguma ferramenta para te auxiliar. E eu vou mostrar para você aqui, ó. Como é que funciona as probabilidades aqui, ó. Isso aqui não sou eu que estou falando, é a própria pessoa que fez os jogos da Caixa Econômica Federal e está mostrando. Então, percebam o seguinte: eu não sei qual é o critério que você utiliza para fazer os seus jogos, mas é só você prestar muita atenção nesse momento aqui. Se você fizer um joguinho com 15 números, olha a probabilidade, é uma em 3 milhões. Se você fizer um jogo com 16. É uma em 204 milhões. Se você fizer uma, um jogo com 17, você aumenta a probabilidade em até 136 vezes, ok? E usa, diminui para 24 mil. Olha os 14 pontos aqui, ó, 601. Aí você fala, poxa, João, 17 números realmente é interessante, mas é muito caro. E se eu disser para você que existe uma estratégia fantástica que se você fizer da forma que eu vou te mostrar aqui, copiar e colar. Você fizer exatamente da forma que eu vou te mostrar aqui, você consegue acertar até 14 pontos. É isso mesmo, gente. Então, muito provavelmente essas pessoas que estão aqui, ó, elas já entenderam a dinâmica da Lotofácil. A loto Lotofácil é basicamente estratégia, gente. A sorte é para acertar 15 pontos, mas até 15 pontos o pessoal já está conseguindo já o um macetezinho para acertar. Olha quantas pessoas acertaram 15 pontos. Já imaginou você estar tá entre esse grupo? Agora pensa um pouquinho. Como é que você faz seu jogo? Você faz apenas um jogo? Aí é sorte. Você faz com 16 números, mas você gasta demais. 17 números, você faz fechamentos, não faz. Então, eu vou mostrar para você aqui ó, como é que você consegue aumentar em 136 vezes as suas chances. Aqui, não sou eu que estou falando, isso aqui é a probabilidade. Você quer aumentar 136 vezes as suas chances de acertar 14 até 15 pontos no Auto Fácil? Eu vou mostrar para você até o final desse vídeo. E você vai ver que você não vai gastar mais que 30 reais. Isso mesmo. Eu vou pegar o nosso melhor fechamento. E o nosso melhor fechamento ele vai te trazer... 12 jogos e com esses 12 jogos você vai ver que o sistema realmente cumpre com aquilo que promete. O primeiro passo que eu vou fazer aqui é uma simulação, tá ok? Então percebam o seguinte: ó. nós já temos aqui algumas dezenas. Olha esse sistema aqui, o sistema robô da Lota é um sistema que ele traz para você os dados estatísticos de todos os sorteios, de todos os últimos sem concurso. E com isso você consegue ter em mãos aqui com apenas poucos cliques. Todas as funções, só que eu não vou entrar no mérito de análise de frequência aqui. Eu não vou, porque o objetivo aqui é mostrar para você como é possível você acertar 14 pontos na Loto Fácil gastando pouco, com apenas 30 reais. Você vai conseguir garantir 14 pontos na Loto Fácil. E eu vou mostrar para você nesse vídeo, do começo ao fim, como é que você vai fazer isso. Ó. Primeiro passo, você vem aqui. ó no fechamento, esse fechamento com 17 dezenas certamente é o nosso melhor fechamento. Nós temos outros fechamentos bacanas, mas esse aqui é o que o pessoal mais curte e o que tem dado mais resultado. Esse fechamento e o fechamento IR5R5 dezenas e garanta 14 pontos. Funciona dessa forma, gente. E sabe quanto é que custa um sistema desse? Menos de 13 reais por mês. E não é mensalidade, é parcelado no cartão. Assim que você terminar de pagar as suas parcelas, você não precisará pagar mais nada e terá acesso a todas essas funcionalidades, OK? E atualização dos dados todos os dias, como você precisa para melhorar os resultados. É tudo o que você precisa. Quer melhorar os resultados com o Autofácil? Inscreva-se nesse canal. Nós temos grupo no Telegram, gente. Na descrição desse vídeo aqui, eu vou deixar o link direto para o nosso grupo aqui no Telegram. É só acompanhar todos os dias as nossas dicas. Se acontecer da forma que eu vou te mostrar aqui, você vai ter garantido 13, 14 e até 15 pontos com apenas 12 jogos. E eu vou mostrar para você. Preste muita atenção agora. É uma simulação, tá ok? Então, aqui eu vou simular exatamente o seguinte: ó. Eu tenho que acertar, dentre as 17 dezenas, as 15 dezenas que foram sorteadas, ok? Então, eu já estou colocando as dezenas que foram sorteadas no último concurso. Como você pode observar, o último concurso ali, 2,385, 17, 18, 21, 22, 23, 24. Eu vou colocar aqui dezena 25 e dezena 14, perfeito? Nós já temos aqui, percebam, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dez, escolhi 17 dezenas. O sistema. Se tiver as 15, como está mostrando aqui, sorteadas, o sistema vai te trazer a, até 15 pontos. E você vai ver nesse vídeo aqui, ó. Ok? Ó. Percebam que o sistema ele é bem transparente. Ó. Ele está indicando aqui ó, as 17 dezenas que você escolheu. E ele está montando aqui embaixo. Pegou de 17, pega 15 de cada uma delas, ok? Tá claro a ideia? Beleza. Nós temos aqui ó, 12 jogos. Quantos são 12 jogos? 30 reais, gente. 30 reais. Eu vou colocar aqui ó, 17 com 14. Salvou, beleza. O sistema já vai configurar, já vai conferir para você. Ó. 14, 17 com 14. Para eu saber. Salvei. Perfeito. percebo que no momento que o sistema salva, ele vai me habilitar a opção de impressão. Então, imagina, você fez todos esses jogos, você não precisará preencher nada no volante. Você irá vir aqui, clicar, e automaticamente ó, os jogos já estão aqui, perfeito? Se você quiser imprimir, está aqui. E se você quiser o Excel, também está aqui. Quando tivermos no canal 10 mil inscritos, eu vou mostrar como é que funciona esse fechamento na prática aqui, ó. Vou extrair no Excel e vou montar uma base muito bacana para que você entenda como é que o sistema ele pode estar tá montando isso aqui. Mas até lá eu recomendo que você se inscreva nesse canal e se inscreva no nosso Telegram, grupo do Telegram. Com isso você certamente já vai perceber que a ferramenta ela funciona e você vai perceber como é muito simples melhorar os seus resultados, ok? Eu vim aqui, ó, conferir resultado concurso 2385. O sistema já está conferindo, ó. Olha que maravilha, gente. Percebam aqui, ó, os 12 jogos estão aqui, ó. Olha quantos acertos de 14, quantos de 13. Olha o resultado que você teria aqui, ó, dentro desse concurso aqui, ó. R$ 7.117,40. Tá bom para você? Olha quantos acertos com 14 pontos. É só você conferir aqui, gente. Isso aqui é possível. E se você achar que o fechamento ele não garante, eu venho aqui e mostro ele aberto no Excel. E se você ainda não acreditar, te digo mais: o sistema Robô da Loto você tem sete dias para utilizar essa ferramenta. Se durante sete dias você olhar para o sistema, utilizar o sistema e achar que ele não é para você, não tem problema, é só pedir o seu dinheiro de volta. Não é fantástico? Se, for, se fosse uma ferramenta que não confiasse, é, na, nos seus fechamentos ela faria isso por você outra coisa tem suporte de segunda a sexta feira via whatsapp você não vai ficar na mão todas as dúvidas serão esclarecidas todo o fechamento ele possui um vídeo de demonstração temos um tutorial aqui onde ele poderá te mostrar como funciona cada fechamento como funciona o um rastreador de tendência? Como é que você faz para participar dos nossos bolões aqui? É muita informação, é muito conteúdo todos os dias. E se preferir ainda, tem o nosso canal no Telegram. Então eu recomendo que você faça o seguinte. Na descrição desse vídeo, você vai lá, vai ter o link direto para o site oficial do Robô da Loto. Clica no site, veja como é que funciona, não fique com dúvida. Por menos de 13 reais por mês, parcelando no teu cartão de crédito, você vai ter acesso a todas essas ferramentas. E o que é mais bacana, se você chegar, olhar para o sistema e achar que não é para você, tem sete dias para você fazer isso. É só entrar em contato com o suporte e pedir o seu dinheiro de volta, que o suporte vai devolver muito tranquilamente, porque é um sistema que realmente cumpre com aquilo que promete. É o maior sistema hoje no Brasil de loterias e é o um sistema que realmente... Ele cumpre com aquilo que promete, tá ok? Então eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um forte abraço.